Olá, bem-vindos ao Página Sonora, o podcast de literatura catarinense da Rede de Bibliotecas do Sesc em Santa Catarina. Eu sou Cristiano, do Sesc Canoinhas, e hoje vou ler um trecho do conto Vanish Point, de Márcio Markendorf, do livro The Cargo, organizado por Carlos Henrique Schroeder, lançado em 2008 pelo Sesc Santa Catarina. Sou quase feito dos homens que me antecederam, homens lobos, homens vampiros, de tantos homens multiplicados que atinge um número indefinido, um grau zero de reverberação e instância. É como viver no dentro de casa, lugar onde pertenço sem ser amado, um intruso de coração selvagem e primitivo, sem linguagem inteligível, só os sons guturais e a gravidade da violência. Todas as vezes que me sinto assim, caminho até a praça e, sentado no banco, me entrego às clarividências magras e minguantes, de um biografismo, de uma experiência que nunca se soletro, e me ordenam, me informam sintaxicamente e, de novo, no que nunca sei. É tudo como se eu esperasse pela sobra daquela sombra, pelo beijo que dei antes de partir e também me partir em milhões de fragmentos. Agora, nesse exato momento, revejo aqui sentado o de fora, onde permaneço. Desconheço por completo quem inventou as marolas, as águas mortas e a solidão. Desconheço Deus Pai, meus pais, minha vida de antes dos 13 ou 14 anos. Outro dia, eu li que tem vezes que o real irrompe como enigma, artifício. Estou devorado e enternecido de tanta pergunta sem resposta. As casas dessa cidadezinha dormem, e eu me arranhando outra vez pelo perdão de um monstro alado. Então presta atenção na imagem da rua, os postes escurecendo, iluminando um rosto que caminha devagar. Um outro homem, além de mim, acordado caminho. Escurece, apaga, escurece, apaga, como um pirilampo, como se ligasse e desligasse o interruptor da minha mente. De repente, uma angústia, uma sede, uma ânsia de vômito. Também uma abertura no escuro completo. Antes da queda, do desaparecimento de tudo, do muro que se ergueu, retorna ao meu ouvido, sem muita demora, a voz mais deliciosa do mundo. Então, maninho, que vai querer de aniversário? Reencontro a velha esfinge que me devorou e percebo que sou as sobras da sombra, o recorte negro que não era bom e se apagou. Márcio Markendorf é professor, pesquisador e escritor. Leciona no curso de cinema e no programa de pós-graduação em literatura da Universidade Federal de Santa Catarina. É autor da novela literária Soy Louca Lorca, feita um Tchê no Chão, feita pela editora Urutau, em 2019. Em parceria com Adriano Salve, publicou o livro de mini-narrativas Microcontando, pela Caiponte Edições, também em 2019. Obra esta financiada pela Lei de Incentivo à Cultura de Balneário Camboriú. Seu projeto de microliteratura Ainda Estavam Lá, de edição própria, em 2021, foi vencedor do prêmio Elizabeth Anderlin de Estímulo à Cultura. Este foi realizado em parceria com Adriano Salve e André Ricardo Aguiar. Márcio Markendorf também publicou contos de forma esparsa em periódicos literários e coletâneas, algumas delas, inclusive, editadas pelo Sesc Santa Catarina. Este foi mais um episódio do Página Sonora, um projeto da Rede de Bibliotecas do Sesc Santa Catarina. Assine e acompanhe novos episódios deste podcast e conheça outros autores que compõem a nossa cena literária.